Você que conhece a história do Juntos Somos Fortes, esses dois já se encontraram na final dos pesos pesados do Juntos Somos Fortes 4. Momento de cortesia entre os dois lutadores. Titã, ele quer se encontrar no centro do ringue com um aperto de mãos. Novamente, eles já se encontraram no Juntos Somos Fortes. Na final do Juntos Somos Fortes 4, o torneio esse vencido por outro lutador do Rio Grande do Sul. Pra cima, Titã. Opa! Cara, já deixa aquela paulada no pé da dele de Titã, mas nem sentiu. Partiu pra cima, Titã com velocidade, mas tanto a paulada, uma marcada no meio da cara do super-humano da Rocinha, que colapsado do lado de fora do ringue, já venceu. É contagem de 20 segundos do ar, mas acho isso. Contagem por enquanto em 4. Lembra do seu Titã, vem! 5! A luta agora do lado de fora do ringue. Cão vai, oh meu Deus do céu, Cão vai mostrando a sua dominância pra cima de Titã do lado, o Superman da Rocinha contra o poste no canto do ringue. 5! Titã praticamente largado no meio da audiência, enquanto o Cão vai mostrando toda a sua dominância sobre o Superman da Rocinha. Titã pensando que ia parar no meio para colocar a contagem, mas não foi dessa vez. Contagem de 20 segundos do árbitro exatamente ainda. Em 12, eles precisam retornar ao ringue até uma contagem de 20 segundos, senão a luta termina com uma dupla desqualificação. Agora Titã com uma paulada no peito de Cão, os dois largados no meio da audiência. É Titã! É Titã! Bota pro ringue! Na contagem de 15, Cão retorna ao ringue. Mas enquanto o Titã está do lado de fora do ringue, a contagem continua. Agora sim, Titã retorna ao ringue, a luta volta ao seu lugar de direito de origem. E os dois lutadores lutando contra a torre da raça ainda, depois do... A luta bem próxima da audiência. Eles vão agora se recuperando, voltando às suas faculdades mentais, mas com palavras tão fortes no pé da orelha um do outro. Talvez essa recuperação não seja tão rápida. Agora, um chute alto de Titã, que vai restabelecer sua vantagem, não vale muito cedo. Com uma sequência de picudas no pé do estômago de Titã, e na sequência um chute alto no meio crânio, de pra cima! E um certo rolo, um certo pra cima do Titã, não se deixa enganar pelo tamanho de cães. É muito ágil, o arauto da guerra. Ele que já foi campeão de duplas, campeão de pesos pesados na sua terra de origem, que é o Rio Grande do Sul, vai mal voltando. O Titã reage com uma cotovelada no Inzinguiri, na parte de trás da cabeça. E Titã recupera a vantagem do combate. Deixa a cola largada no centro do ringue. Será que vai com tempo aí? Não, não exatamente no centro do ringue. Fechou o tempo. Será? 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 Não passa isso, Titã! Não passa isso, Titã! O chute está não encontra. Oh! O chute está não encontrou alvo e cara, agora com o Stanley pra cima do Titã. Já deixa agora o Bisão.
sangue.